Acredita que eu chego aqui, mano. Sou mano, nessa fita, né, rapaz? Cê tá com o terço, não tem o tempo, mas eu sou porra, vai no e eu reenrolo, né, rapaz? Mas volto desse jeito, nessa fita, eu já relaxar. Você, não adianta bater de frente, mano. Nessa fita, somente tô revigorando. Mas no conteúdo, de fato eu sou fu. Perdeu o time na casa, hoje é apenas um déjà vu. É déjà vu e você vai morrer na sua mente. Eu vou entrar, vou até entorpecer. Eu vou mandando, se pá, vou matando. Te privo até dos seus direitos humanos. Só que agora eu falo que é ideologia. E agora no rap eu faço engenharia. E é Torres que chega aqui no improvisado. Ganhou ontem, cê tá ligado, foi arrastado. Então, se liga, meu mano, cê tá ligado, cê não é digno. Falou de entorpecente, meu rap é um vício. Então se liga, meu mano, aqui eu ponho a minha estratégia. Tá ligado, você não tem a métrica. Tá ligado, vim pra improvisar, ele ganha arrastado. Nem arrastado, chapa, cê consegue ganhar. Essa aqui é a fita, então cê não complica. Com certeza eu chego e cometo uma chacina. Qual é que é a fita? Eu já dou um show. Pego uma que rima, mas não tem um flow. Essa aqui é a fita, então cê vai de trás. Com certeza do freestyle eu sou mais eficaz. Falando, na realidade tudo, cê só tá chapando. Cê não tem talento, você não tem nem métrica. Se liga na postura, é muito sintética. Não é sintética, é questão de aprimoramento. Hoje a sua carcaça é arrastada pelo pavimento. É um tormento, entro na sua mente e o seu corpo se esvai com o tempo. Mano, cê sabe, eu chego aqui no argumento. Eu não tenho flow, você não tem o conhecimento. Então, se liga, cuzão, bagulho que eu chego te amassando na sessão. Pra mim, rap sempre foi compromisso. Conhecimento, pra ganhar do seu, nem preciso disso. Essa aqui é a fita, você é muito ruim. E com certeza, parça, já tô causando fim. Tcharará. Terminou, começa a F19. Fê DJ. Mata ele, mata ele, mata ele. Tá ligado na sua frente ameaça. E hoje, parça, que você não vai estar. A F19 aqui é nome de caça. E lixo de MC, hoje eu vim é pra caçar. Essa aqui é a fita, você nunca complica. Mas a lã pega o mic, geral já agita. Com certeza falei que eu já causo uma chacina. Tá ligado, depois dessa fita cê não complica. Mano, cê sabe, chegou nessa levada. Vai caçar MC ruim, vai fazer própria caçada. Então se liga, meu mano, agora eu falo pra você. Meu rap é distinto, vai fazer caçada de MC ruim. Sua espécie vai ser extinto. Então se liga, meu mano, chego aprimorando. Bagulho é muito sério, eu tô só gastando. Não chega aprimorando, pois no rap cê não é nem forte. Hoje é o dia de caça, o dia da sua morte. Não vai nem caçar o que eu vou interpretar. E na sua mente o conteúdo interpelar. Vou até manifestar, vou destruir, obstruir. Entrando na sua mente, incapaz de discernir. Vou mudando, se pá alterando. Vou modificando sua mente, de fato eu vou bugando. Mano, cê quer falar de morte, que tá, tá pensando? É white, seu corpo no chão tá, viu? Por isso, buguei de novo, né, truta? Mas eu volto aqui, nessa disputa. Eu falo, mano, truta, aqui nessa sessão. Cê fala de morte, truta, seu corpo tá decomposição. Mas essa aqui é a fita, nós até tentar batendo de frente com os truta. Truta, cê vai capotar. Não entendi, não se engane. Cê pega o mic pra rimar, mas eu só tô vendo uns pane. Essa aqui é a fita, mano, vê se você controla. Tá ligado, parça, nós chegar e já aprimora. Meu mano, cê sabe, Torres solta uma verdade. Feita d'água dele, só que cê não tem qualidade. Então cê sabe que nós encaixa. Agora eu falo na sua cara. Não sabe, cê não sabe de nada. Você é vacilão, corpo em decomposição. A mente em formação, é informação que eu tenho pra passar. Para sua mente eu possa modificar. Informação que cê vai passando, mano. Na realidade, truta, aqui que você tá falando? Cê só tá chapando, truta, na moral. Na rima, nessa fita, truta, cê é um bobossal. Cê é louco, viado. Aí, vocês ouviram? Vocês decidem, firmeza? O voto do meu amigo Thay. Em 3, 2, 1...
Para Nico e a F19. Quem gostou da rima do Torres e do Suíde, faz barulho! Legal! Quem gostou da rima do AF19 e o Nico, faz barulho!